Aos poucos, um mundão de gente vai chegando de carro e a pé na Capela Bom Jesus, na Gleba Pinguim, para a 40ª edição da festa do seu Zico Borba. Já passam das 9 da noite e nós também vamos chegando. Aqui, já passaram nesta sexta véspera de São João mais de 3 mil pessoas. O bailão animado por seu Tercílio e banda já toca há mais de 5 horas. Vamos bater palma para os músicos, eles merecem. São 5 horas de música, não é para qualquer um, não. Obrigado, seu Tercílio, obrigado por toda a sua... Paulinho Schoffen da CEMUC avisa que está chegando a hora de passar descalço pela fogueira. Vai todo mundo se preparando lá para passar e ganhar essa medalha aqui, hein? A tradição manda que a passagem aconteça pontualmente à meia-noite. E aos 90 anos, seu Zico já está pronto para conduzir mais uma vez a cerimônia. Antes, ele bateu um papo com a redação de ofatomaringá.com. Seu Zico, mais uma festa hoje aqui em Maringá, com apoio da prefeitura. A festa foi bonita, né? Foi muito bonita. Eu gostei. Para mim, foi uma das melhores festas até agora. Muita gente esteve aí. Eu gostei da festa, tá? Achei bom, porque faz 40 anos que eu faço essa festa. Eu já falei para vocês. Porque aqui em Maringá, quando era mato, que a gente entrou aqui em 46, aquele povo vinha 40 mudanças por dia em Maringá. 30 vinha para o sítio. E cada uma tinha um santo de devoção e fazia esse tipo de festa. Então, todo mundo fazia. Nós íamos em 3, 4 festas. Nesse dia, Santo Antônio era feriado, era dia santo. Hoje não é mais, São Pedro também não é, hoje não é mais. Então, nós estamos tudo nessas festas naquele tempo. Depois, como a igreja tirou o dia santo, tirou o santo também da igreja um pouco, tinha muito santo, então acabou essas festas. Aí, quando chegou em 83, mais ou menos, a gente morava aqui no sítio, e eu falei, eu vou resgatar essa festa, eu vou começar de novo. Estava muito bonito. Aí eu convidei os vizinhos, uns 4 vizinhos, fizemos o terço, dei tudo, mendo entorado, batata, dei tudo. Era tudo de graça também. Tudo de graça, do jeito que está hoje. E daí, quando foi no outro ano, aumentou. Aí aumentou num jeito que eu não aguentava mais. Aí teve uma vereadora, esqueci o nome dela agora, que ela decretou o Patrimônio Cultural de Maringá. Certo. Aí então a gente se juntou com a prefeitura e nós fez. Então essa festa nunca mais vai acabar, porque vai de geração para geração. A hora que eu morrer, meu filho já está assumindo. Aí vai assumindo a festa, sabe? Vai assumindo. E não, nunca acaba, o prefeito também nunca acaba. Então cada ano melhor. Ainda faltam 20 minutos para o início do ritual. E já tem um monte de gente esperando perto da fogueira. Você vai cuidar dessa festa aí, né? No futuro. É, tem que cuidar, né? A gente tá aí pra fazer a parte dele depois, sim. E você já passou alguma vez? Já passei, sim. Aqui, ó, mais perto, vem cá. Eu passei no começo, assim, não tinha quem passava e eu passei. E o que precisa? Precisa, você tem que ter bastante fé, coragem, humildade, né? Bastante humildade. E o coração do senhor se enche de alegria em saber que a festa agora continua, virou lei na cidade e a festa tradicional do seu Zico do Borg não acaba mais. Não acaba mais. Então, como eu quero falar para você, já que você está aqui para fazer essa reportagem, que os três santos é muito milagroso. Eu já recebi milagres, eu já vi muitos milagres desses três santos. Eu posso dizer, eu não sou melhor que ninguém, mas eu já vi. Então, Santo Antônio, ele é casamenteiro, porque ele morava na cidade, mas era município, na Itália. E o prefeito
decretou uma lei que moça rica se ia casar com moço rico e pobre com pobre. Mas quem é o prefeito para escolher namorado para gente? Ninguém escolhe, nem o pai, nem a mãe, é a pessoa. E Santo Antônio lutou e derrubou aquela lei. Depois ele virou santo e por isso que ele é padroeiro dos casamentos. Certo. E quantos anos o senhor tem hoje, seu Zico? Né? Quantos anos o senhor tem hoje? Sim, é 90. 90 anos? E tá forte assim, cheio de... falando dessa festa com o coração cheio de ternura. Então, porque eu nunca fumei. O cigarro, meus colegas que fumavam já morreram tudo. Morre, mas então eu aconselho para não fumar. Bom, deixa eu continuar. Aí São João... Que amanhã é dia de São João, é, né? É amanhã, dia 24. E Santo Antônio é dia 13. Isso. E São Pedro é dia 29. Isso. Amanhã é dia de São João. O São João também morava num lugar lá, numa aldeia também, né? Então eles também usavam, quando nascia uma criança, acendia uma fogueira para dizer o primeiro telefone, a primeira comunicação. Acendia uma fogueira para dizer que aquela criança nasceu. E São João é o santo que batizou Cristo. Ele virou santo e ele, a fogueira dele era fria. Os vizinhos tudo vieram para assistir, né, fazer tudo vida para nascer a criança. E com eles, como estava meio frio, começaram a rodear a fogueira e a fogueira não esquentava. Por isso que então tem essa tradição de passar nas brasas. Tá? E tem que ser meia-noite, né? Meia-noite. E eu estou aqui com 10 medalhas. Que são essas quem medalhas? Quem passar é medalha aqui, ó. Ah, tá certo. Quem passar vai ganhar uma medalha. Passou alguma vez? O meu finado pai passou. Ah. Já passou agora. Agora eu nunca passei, né? Uhum. Se tiver coragem, eu vou. Tá bom. Né? Primeiro fé em Deus, né? Tá bom. Fé. Tá chegando a hora, seu Zico se levanta e vai para perto da fogueira. Ele ainda cuida de todos os detalhes pessoalmente. Vamos, mas tá escuro aqui. Segura ele aí, que eu vou até dar caminho, tá? O Ivanak já passou em anos anteriores e vai passar de novo em 2023. É a primeira vez que você vai passar? Não, segunda. Já passei uma vez faz muito tempo e vou tentar hoje de novo. E na primeira vez, qual foi a sensação? Foi bastante tenso no começo, bastante medo. Mas daí eu vi os outros passando e tomei coragem e fui. E depois que você passa, tem assim acho que uma força, né, também? Ah, tem, né? Você sente que conseguiu, né, que passou, que superou. Reforça a fé também? Sim, com certeza. A passagem pelas brasas ardentes é um momento de fé e tem uma origem que o seu Zico faz questão de explicar. Eles usavam acender uma fogueira quando nascia uma criança. Então era o primeiro telefone, primeira comunicação. Então naquela época o vizinho era muito bom, se dava muito. Era que nem irmão, mais melhor que irmão. E o povo se reunia e ficava ali, na roda da fogueira. E a fogueira de São João não era quente, era fria, não queimava. Aí perceberam. Então, por isso que tem essa tradição de passar nas brasas meia-noite, nós passamos meia-noite. Esses anos tudo passou, o ano passado passou 8, passou bastante gente. E não queimou ninguém, não queimou, já vem passando há muito tempo. Então, o ano passado, eu não tinha, agora eu tenho 10 medalhas aqui, ó. Quem passar nas brasas vai ganhar uma medalha dessa, ó. Uma medalha dessa, quem passar. Então, isso aqui, daqui 50 anos, veja o valor que tem uma medalha dela.
Daqui 50 anos o cara mostra o dedo, ó, passei nas brasas. Eu passei muito, quando era criança, quando era moço, tudo, até muito tempo. E, mas não tenho nenhuma medalha dessa pra mostrar pro povo, ó, passei nas brasas. Então é uma coisa muito bonita, gente. Quem puder passar, passa. Se não passar, tudo bem, fica pro ano que vem. Então, vamos experimentar, ver se dá certo. Tem alguém que vai passar, me avisa. Agora, me avisa. Porque tem gente que passa. Eu vou passar, né? Tem alguém que vai passar? Você vai passar? Muito bem. Quem mais? Eu. Quem mais? O Guilherme. Vem cá, vem cá. Antes de começar, todo mundo se une em uma oração para pedir proteção a São João. Mostra o seu poder. Não é ele que faz milagre, é Deus. Porque muita gente fala assim que santo não faz milagre. Não, mas se ele pede para Deus, Deus faz. Então vamos rezar, vai. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Ô São João, tenha piedade de nós. Ah, cadê as que estão na pista? Aos poucos eles vão passando. O Guilherme é o primeiro. Vai lá, vai lá. Aí, olha, a de palmas. Aí, olha que beleza. Meu Deus, tá vendo? Depois vem o Ivan. Parabéns. Eu tô com uma aqui. Fabiano, vai passar, vai. O Fabiano. Vamos dar uma medalha para ele. Uma salva de palmas para ele. Viva! Vamos falar um pouco de São Pedro. Isso. São Pedro foi o primeiro Papa. Deus deixou ele na terra e falou: que você. Ele é o dono aqui. O que você ligar aqui na terra é ligado lá no céu. A lei que ele põe aqui, lá funciona. Né? Então, hoje nós temos o Francisco, né? Isso, Papa. É a mesma coisa. Você vê, o que ele ligar aqui é ligado. Você vê que o divórcio, o casamento, quando é cartório, termina na lei dos homens. Mas na igreja não. Na igreja não libera. Se você é casada na igreja, você não pode casar de novo. Tá? Porque você vai viver em adultério. Porque o Francisco não liberou, que é o primeiro Papa, que é São Pedro. Tá? Então é por isso que tem. Eu estou festejando essas festas devido a isso. Enfim, a Jaqueline, única entre as mulheres a cumprir o desafio. Mas, com fé, coragem, isso! Parabéns. Todos recebem uma medalha que ficará guardada como um tesouro doado por seu Zico. No final, seu Zico manda uma mensagem de fé para o maringaense. Agora manda uma mensagem de fé aí que sai aí de dentro do seu coração para a população de Maringá. O que o senhor quer falar para a população? Eu quero falar para a população que procura ser mais religioso, seguir mais os mandamentos, os 10 mandamentos da lei de Deus. Então eu falo para você, o mundo está muito virado, nós temos que tomar mais cuidado.
né? Então vamos tomar cuidado, né, gente? Com o seu Zico, dessa linda festa que acontece na cidade de Maringá, Ligiane Scioli e José Carlos Leonel, para o FatoMaringá.com. E no ano que vem, tem mais, se Deus quiser. E Ele quer.